gente tá quase na hora de ir embora daqui. A gente vai na semana que vem pra Ucrânia. E a gente resolveu fazer turismo hoje, que é sábado. Uns amigos nossos do Couchsurfing convidaram a gente pra visitar um castelo, que é o ponto alto do turismo aqui. E aí a gente topou, falou assim, vamos lá, a gente tá trabalhando pra caramba. O Vivi tá escrevendo livro, tá terminando de escrever o livro. E a gente, assim, tá aquela contando os minutos pra terminar tudo. Fala o que você acabou de falar. Fiz um comentário aqui. Eu acho que todos nós podemos concordar que essa cidade não pode ser acusada de ser excessivamente aconchegante. Agora a gente vai visitar o Myth Castle, aqui na Bielorrússia. Ah, não, não precisa ser palco. Tá com a minha? Tu já viu isso? This castle was constructed in the year 1437. Wow, really? Thank you.
Então a gente já voltou do nosso passeio hoje a dois castelos perto de Minsk. E foi muito legal, a gente foi com nossos amigos aqui. Foi ótimo, porque a gente estava indo embora e foi a oportunidade que a gente teve de conhecer aqui os lugares bonitos aqui na Bielorrússia. Então é isso. A gente está terminando a noite do nosso vlog hoje num restaurante chamado Garage, que na verdade foi o único restaurante que a gente gostou de comer. Semana que vem a gente já está indo embora daqui, a gente vai para a Ucrânia. É, galera, a gente achou que ia terminar o vlog naquela hora, né? Então, já se passaram muitas horas e a gente continua aqui. A gente foi atendido por um garçom péssimo, que era marcha lenta desde o início. Mas o pior aconteceu no final. Quando a gente pediu a conta, a gente tem, sério, umas 2 horas esperando a conta chegar. E a conta não chega porque o tal do computador deu problema. Agora o Vivi dá o pai dar o depoimento dele. Fala. Fala, amor. Já falei tudo que eu tinha que falar. Hoje eu tô realmente... tô chateado. Tá desiludido? Tô com sono mesmo, sabe? O pior dia pra terem arrumado, pra ter problema no restaurante. Eu tô realmente cansado. Mas beleza, né? É a vida.